E aí, galera do Me Salva, bora para essa questão aqui do simuladão, uma questão de porcentagem, tá? Aumentos percentuais, taxas. Vamos lá. Basicamente, a gente tem aqui uma tabela, pessoal, de audiência de programas de TV. Aqui nós temos a audiência no mês de janeiro, de 5 programas, e aqui a audiência no mês de fevereiro, de 5 programas, né? Dos mesmos 5 programas. Aí eu quero saber qual deles que teve o maior aumento, né? O maior índice de aumento. Pessoal, índice de aumento, taxa de aumento, são tudo sinônimos para aumento percentual, certo? Percentual. Então eu preciso saber qual dos programas que teve o maior aumento percentual. E lembra que o aumento percentual, ele é uma porcentagem em relação ao valor inicial. Então vamos colocar isso aqui no papel para ficar bem claro de entender. Nós temos 5 programas, eu vou escrever aqui, ó, de 1 a 5. 4, 5. O primeiro programa foi de 150 para 200. O segundo programa foi de 100 para 190. O terceiro programa foi de 250 para 350. O quarto programa de 320 para 400 e o quinto programa de 500 para 650. Gente, dá uma olhadinha aqui, ó. Daqui para cá nós tivemos um aumento de 50 mil espectadores, né? Daqui para cá nós tivemos um aumento de 90. Daqui para cá de 150, daqui para cá de 80 mil e daqui para cá de 150 espectadores, né? Tudo em milhar aqui. Ah, daí você deve estar pensando, bom, o maior aumento foi do programa 13 e 5, né? Que teve 150 pessoas de aumento, né? 150 milhões, mil pessoas de aumento. Pessoal, isso foi o maior aumento absoluto, né? Absoluto é o quê? É quanto que aumentou de fato. Mas aumento percentual é aumento em relação ao valor inicial. Como assim, professor? Olha só. Esse daqui tinha 150 e aumentou 50. 50 é um terço de 150, né, gente? Então, aqui o aumento foi de um terço. Ou seja, né, um terço é a mesma coisa que 33%. Ou seja, aqui o aumento foi de 33%. Ah, professor, como é que você fez isso tão rápido? Você pode fazer uma regra de 3. O valor inicial, 150, está para 100%. Assim como o seu aumento está para X. Aí você vai multiplicar cruzado, vai ficar 150X igual a 50 vezes 100, vai cortar esse zero com esse, vai passar o 15 dividindo, vai ficar 50 vezes 10 dividido por 15, dá para simplificar por 5 aqui e aqui, vai dar 10 e aqui vai ficar 3, e vai ficar o que aqui? Ó? 100 sobre 3, que é a mesma coisa aqui, 33%. Certo, gente? Por que é 33% o aumento percentual? Porque 50 é 33% de 150. Pessoal, 90 é quantos por cento de 100? Essa aqui é fácil de responder, né? É 90%. 90 é 90% de 100. Ou seja, aqui o aumento foi maior, inclusive, do que o aumento do programa 1. O programa 1 teve um aumento de 33% e esse aqui de 90%. O 1 não pode ser minha resposta. Agora, olha só. Pessoal, aqui ó, eu tive um aumento de 150. Lá no início era 250. Ou seja, né? Se tivesse sido 125, teria sido 50% de aumento, né? Porque 125 seria a metade desse cara. Só que foi 150. Então, na verdade, aqui nós tivemos um aumento um pouquinho maior do que 50%. Mas não muita coisa, né? Um pouquinho maior do que 50%. Ou seja, os 90% continuam sendo o meu campeão de aumento, por enquanto. Pessoal, aqui foi 80 o aumento em relação a 320. Pessoal, 80 é a quarta parte de 320. Significa que aqui o aumento foi de 25%. Né? Você nem precisaria identificar isso, porque é muito fácil enxergar que 80 é bem menos do que 90% de 320. Então, automaticamente o programa 2 ainda está levando aqui o maior aumento. Então, o 4 está fora também. No caso do 5, você tem 150 em relação a 500. Pessoal,
Se fosse 250 o aumento, seria um aumento de 50%, né? Só que é menos ainda. Então, é menor do que 50% esse aumento. Portanto, 90% é o maior aumento que nós tivemos. A resposta é a letra B. Atenção, se você quisesse fazer essa regra de 3 aqui, para cada um dos aumentos, e determinando a porcentagem, e depois, né, você descobriria que essa daqui é a maior porcentagem, você também conseguiria resolver a questão. Só que, utilizando a análise que eu fiz aqui com você, você vai ganhar muito tempo. Então, avalie essa questão, um abraço e até o próximo exercício. Fala, galera do Me Salva! Bora resolver uma questão de probabilidade do simuladão, probabilidade condicional. Basicamente diz que em uma sala de aula de faculdade, 80% dos alunos são brasileiros e 20% são estrangeiros. Sabe-se que a porcentagem dos alunos na sala que praticam algum tipo de esporte é 15% para brasileiros e 15% para estrangeiros. Escolhendo-se aleatoriamente um aluno dessa sala, observou-se que ele era praticante de esporte. Qual a probabilidade do aluno escolhido ser estrangeiro? Pessoal, aqui ele não me disse quantos alunos tem na sala, né? Então, o que eu vou fazer? Eu vou chutar um número. Vamos supor que nós tenhamos 100 alunos nessa sala. Tá? Um número fácil de trabalhar é o 100, né? O que isso me indica? Indica que 80 alunos são brasileiros. Vou botar assim, ó, bra, e 20 são estrangeiros. Como é que eu sei isso? Porque ele me disse, né, pessoal, que 20% era estrangeiro e 80% da sala é brasileiro.
Além disso, ele tá me dizendo o seguinte, ele tá me falando que 15% dessa galera aqui, 15% de 80, desses 80, pratica algum esporte. E ele me disse também que 15% desses 20 também pratica algum tipo de esporte. Pessoal, para calcular 15% de alguma coisa, eu posso fazer assim, eu calculo 10%, depois eu calculo 5% e somo. Você vai ver que vai ser bem fácil. Por quê? Porque 10% de 80 é muito fácil, é 8. 5% tem que ser a metade de 10%, né? Então, é 4. Soma. E isso dá 12. Então, 12 alunos brasileiros fazem algum esporte. Vamos lá, ó. Tenta aplicar esse macete do 15% aqui para essa conta agora, né? Tenta fazer sozinho, né? Pausa aí e tenta fazer. Agora eu vou te mostrar como é que resolve. 10% de 20 é 2. 5% de 20... Bom, tem que ser a metade de 10%, né? Ou seja, 1. Então, aqui você tem 3 alunos estrangeiros que praticam algum esporte. Aqui ele está me dizendo o seguinte, né? Escolhendo aleatoriamente um aluno, né? Que eu sei que pratica esporte, qual que é a probabilidade dele ser estrangeiro? Se eu sei que ele pratica esporte, pessoal, então a probabilidade, né? Que eu calculo sempre através do que eu quero pelo que eu tenho. No caso de eu saber que ele é praticante de esporte, o que eu tenho se reduz aos alunos que praticam esporte. Então, é esse 12 mais esse 3. E o que, que eu quero? Eu quero que ele seja estrangeiro. Eu sei que ele pratica esporte. Quantos alunos estrangeiros praticam esporte? 3. Então, aqui você vai ter 3 sobre 15. Simplificando por 5 em cima e embaixo, você por 3 em cima e embaixo, vai ficar 1 quinto. 1 quinto, pessoal, em decimal... é 0,2, né? E em porcentagem é 20%, beleza? Então aqui a resposta é letra B. Deixa uma avaliação aqui para essa resolução. Um abraço e até a próxima questão.
E aí, galera do Me Salva, questão de probabilidade do simuladão para a gente resolver. Basicamente diz que um amigo, né? Dois amigos estão brincando de jogar moedas e um deles joga 6 moedas simultaneamente ao ar. Qual que é a probabilidade de cair 3 caras e 3 coroas? Pessoal, nós temos 6 moedas, né? Então aqui nós temos, vamos desenhar uma coroa aqui, uma coroa aqui, outra coroa aqui e agora caras, né? Caras eu vou desenhar umas caras mesmo. Aqui, cara, cara, cara. Ou seja, eu quero que caia 3 caras, 3 coroas, quer dizer, né? E 3 caras. Beleza. Agora deixa eu te perguntar uma coisa. Cada uma dessas moedas aqui, pessoal, tem uma probabilidade, né? De cair coroa, por exemplo. Qual que é a probabilidade de cair coroa nessa moeda aqui? É 1/2. Qual que é a probabilidade de cair coroa nessa? É 1/2. Por que 1/2, professor? Porque uma moeda tem duas faces, né? Cara ou coroa. Então a probabilidade de cair coroa é 1/2. Aqui também é 1/2. A probabilidade de cair cara, gente, também é 1/2, né? É uma possibilidade dentre duas. Então, a probabilidade é sempre 1/2. Como eu quero que caia uma coroa aqui, e uma coroa aqui, e uma coroa aqui, e uma cara aqui, e uma cara aqui, e uma cara aqui, eu vou utilizar aquela regrinha da multiplicação, né? Lembra, quando tem o E, você multiplica as probabilidades, né? Então, a gente vai multiplicar as probabilidades de cada coisinha. Vai ficar 1 vezes 1 vezes 1 vezes 1 vezes 1, que dá 1, né? Dividido por 2 vezes 2 dá 4, vezes 2, 8, vezes 2, 16, 32, 64. Então é 1/64 essa probabilidade. Aí você pode analisar a letra A aqui e perguntar, isso daqui é a minha resposta? Não é a resposta, porque ainda tem uma outra coisa que você não considerou. Olha só, você está analisando isso daqui e você está encontrando a probabilidade da primeira moeda cair coroa, a segunda cair coroa, a terceira cair coroa, a quarta cair cara, a quinta cara e a sexta cara. Mas se acontecer algo assim, por exemplo, ó gente, coroa, cara, coroa, coroa, cara, cara, nós também temos 3 coroas e 3 caras, né? E é um cenário diferente desse que nós temos aqui. Pessoal, dessa configuração para essa configuração, o que, que eu fiz? Eu fiz uma troca na ordem dos elementos, né? Eu permutei os elementos. Então, quantas formas existem, pessoal, de eu tirar 3 coroas e 3 caras? Vamos pensar, né? Se eu estou permutando, só estou trocando de ordem aqui as coisas, então, automaticamente, eu posso dizer que eu tenho um cálculo de permutação para fazer aqui, né? São 6 elementos, então 6 fatorial. Como são 3 coroas, né? 3 elementos iguais, eu divido por 3 fatorial. Como são 3 caras mais 3 elementos iguais, eu divido por 3 fatorial de novo. Isso daqui, pessoal, ó, eu vou abrir até o 3 fatorial, esse 6 fatorial, fica assim, né? Esse 3 fatorial aqui eu vou abrir ele, 3 vezes 2 vezes 1. Daí eu posso fazer uma simplificação, né? Esse 3 com esse 3 fatorial aqui. 3 vezes 2 vezes 1 é 6, né, gente? É 6. Só que 6 está em cima também, então eu posso cortar fora o 6, né? Ficou 5 vezes 4, que dá 20. Pessoal, significa que existem 20 formas de você colocar 3 coroas e 3 caras. Se a probabilidade de uma dessas configurações é 1/64, então a probabilidade de 20 configurações, pessoal, vai ser 1/64 vezes 20, né? Porque a probabilidade disso acontecer é 1/64, né? Só que você tem 20 cenários com essa mesma probabilidade. Então você tem isso vezes 20. Isso daqui dá 20/64. Divide por 2 em cima e embaixo, 10/32. Divide por 2 de novo, 5/16. Essa é a sua probabilidade. E a resposta correta está na letra D. Deixa uma avaliação aqui para essa resolução. Um abraço e até a próxima questão.